Nós, ao longo de 2014, visitamos muitas propriedades de produção pecuária. Algumas para leite, outras para corte. Em Mineiros, a qualidade de pastagem, manejo, sanidade genética de um grupo de pecuaristas de leite já fizeram até uma pequena associação, a Prodomilk. Fomos em todas elas. São 11 ao todo. Se assemelham nas características e vantagens. São homens e mulheres que se dedicam. Em algumas, os filhos já entraram na atividade. Em outras, é no filho que se encontra a parceria. Inseminação artificial é apenas um dos recursos utilizados por esses produtores em busca de uma produção de qualidade e com eficiência. Tem 20 anos de seleção que eu comecei a inseminar com o próprio gado que a gente tinha em casa. E com certeza vem melhorando cada dia mais. Que sempre as filhas são melhores que as mães, a gente vê esse resultado. A gente está buscando também melhorar assim, os touros, para melhorar a Uber e melhorar garupa. Então sempre a gente está tendo esse cuidado. E as propriedades estão preocupadas em manter-se com qualidade. Não importa a raça criada, o importante é a genética bem aplicada. Para o Girolando, o sítio da Paz em Rio Verde tem matrizes de alto padrão. E em Aparecida do Rio Doce, a fazenda Santa Teresa investe na raça Jersey. Desde a produção do Gir, de alta qualidade, que depois o Gir, a gente, das melhores vacas Gir, as melhores produtoras, nossas, as nossas doadoras, a gente faz a meio sangue, que é esse produto que está aí. Das meio sangue a gente faz as três quartas, sete oitavos. O Jersey produz mais sólidos, que a gente fala, que é a soma de gordura e proteína. E isso é muito, as indústrias veem isso com muito bons olhos, porque para eles isso converte mais em queijo, em manteiga, leite em pó. Então com isso, e o produtor também se beneficia porque o laticínio acaba pagando mais por esse leite. E este foi o ano bom para a pecuária. A prova disso ficou nos confinamentos. Quando os produtores tiraram os bois gordos, continuaram a engorda, porque o preço valia a pena. Esse ano vamos prolongar mais um pouco, porque o preço está razoável e bom, né? Aí, boi que ficava por ano que vem, fechamos agora. Oi.